Bom, gente, domingo tem Enem, não só nesse domingo, né? Nos dois próximos domingos, o Exame Nacional do Ensino Médio. Você está preparado? Adianta alguma coisa hoje e amanhã correr para revisar a matéria ou é melhor dar aquela relaxada e chegar mais tranquilo? A gente vai contar agora para você o que é melhor. Durante todo o ano, os estudos foram intensos. Aulas, questões a serem resolvidas, muita disciplina. E não é para menos, ter que enfrentar no Enem 180 questões objetivas e uma redação não é mole. O primeiro dia de prova será neste domingo, mas na véspera, alguns especialistas dizem que não adianta muito dar aquela intensificada. Então, o jeito é relaxar. E foi isso que esse grupo de estudantes fez nesta sexta pós-feriado. O vôlei de praia foi a válvula de escape. Nossa, a ansiedade vai a mil, né? A gente não sabe o que fazer. E esse dia aqui tá sendo bem tranquilo, a gente tá relaxado, entre amigos. Sofia está se preparando há um ano, pretende fazer direito e ser delegada de polícia. A gente já jogou muito, a gente já tomou muito banho de chuva, a gente já se divertiu muito, então a gente tá com espírito renovado para domingo. Agora a gente vai chamar a Maju, que está tentando medicina há 2 anos, né, Maju? Então, é um curso assim, extremamente concorrido ainda, né? Eu quero saber se você está relaxando realmente hoje e se você acha que vai fazer diferença na hora da prova. Claro, esse dia está sendo justamente muito importante, porque eu acho que a gente está ali num lugar com muito estresse, com muita pressão, e esse dia é sensacional, tá dando uma relaxada, uma esparecida. Sei. Você quer fazer qual especialidade de medicina? Eu penso muito em neuro. Já estou tentando aí, já tem 2 anos e é o meu curso dos sonhos. Então vai tentar até conseguir? Até conseguir. João Pedro quer tecnologia da informação na UNB. Dediquei bastante para passar no curso, para não ter nenhum problema. Entendeu? Eles já fizeram todo o esforço possível e é um momento de relaxar, de curtir. Nós aconselhamos no último dia, no sábado, eles pegarem alguma coisa que eles gostam. Um hobby, né? Tocar música, ir ao cinema, ler um bom livro, escutar uma boa música para chegar tranquilo no dia da prova. Então, o professor disse que não adianta fazer aquelas questões de última hora, fórmulas, mas tem gente que gosta, né? Olha, professor, eu não vou fazer a prova do Enem, nem nesse domingo, nem no outro, mas eu sou mãe, vivo estressada e eu vou desestressar um pouco com esses meninos aqui na quadra. Vôleizinho, né? Bom demais. Muito bom. Vamos lá. Bem, no meu caso, eu não sei se relaxei ou se me estressei mais. Voltando o foco para os meninos, valeu sim a pena esquecer um pouco da ansiedade pré-prova. Ó, depois de um dia inteiro de relaxamento, agora vem o grito de guerra. Esse vai ser o último Enem de vocês? Amém!